Bom, galera, hoje nós vamos pescar na massinha de minhoca e duas leite flocos. Vamos ver se nós tiramos umas tilápia à noite aí, assim. Eu sempre pesco uma de minhoca e duas de leite flocos e uns 2 kg de ração de postura de galinha. Ó, e mistura esses aqui, é bom, hein? É ótimo. Eu sempre pesco assim e dá muito resultado. Aí, galera, olha o tamanho da tilápia. Aí, ó, pegado no milho verde, acostumado a pescar na massa depois que escurece. Coloquei umas no milho verde ali e bateu, ó. Ó que bonitona. Dá mais de quilo, deve dar 1,5 kg mais ou menos, 1,7 kg. Ó a bocona da bicha, ó. Aí, ó, bonita tilápia, nativa ainda, hein? Isso aqui é tudo, daqui é tudo nativa. Ó, aí, galera, seu Jair aí, ó, pegou uma tilápia no caguetinha. Beliscando igual lambari. É igual lambari, elas belisca. Vamos tirar a tilapinha aí pra ele. Aí, galera, ó a tilápia, essa é bruta, hein? Vai entrar aqui, que coisa. Fez uma emboleira. Pô, donzol. E ó, bateu no milho, hein? Tá puxando. Tá leve. Tá leve, larga. Não sabe se é lambari ou se é tilápia. Aí, ó, mais de 1,5 kg a tilápia, hein? Como é que tá aqui? Deixa eu dar uma filmada nela. Isso aí, galera. Aí, ó, seu Jair pegou um belo exemplar aí, ó. Olha o tamanho da criança. Valeu. Não sabe. Olha, pronto. Areia assim, senhor. Areia assim pra mim. Nossa senhora. Essa é boa, hein, galera. Aí, galera. Parei aqui na frente da câmera. Olha o tamanho. Aí, ó. Dá pra ver, ó.
Olha o tamanho da criança. Essa dá um... Dá mais de um quilo, dá, deve dar uns quilos 700 mais ou menos, ó. Dá mais, né? Ó. Três palmos de tilápia, hein? Três palmos de tilápia. Olha só. Que tilapão. Ó a boca da criança aí, ó. Isso aí, ó. Mais um belo exemplar aí, ó, pra nós aí, ó. Tô até pequeno perto da tilápia, ó. Que tilapão bonito. Olha. Porra. Não estão brigando muito, né? Não. Isso aí, galera. Essa é bonitona, hein, ó. E galera, mais um tilapão aí, ó. Nossa, essa é monstro, hein? Tiramos ela aí. Nossa, pegou. Pegou o caguetinho ali. Pegou outro mulinete. Pesadinha, hein? Pisei em cima do mulinete que quase quebrei. Ai. Aí, galera. Mais um tilapão aí. Aí galera, olha o tamanho aí, ó. Mais uma, só desse porte aqui, ó. Só de 1,5 kg para cima, 2 kg. Isso aqui é para dar uns 2 kg e pouco, ó. Aí, ó. Olha o tamanho da criança. Aí, ó. É nós na pesca aí, galera. Aí, ó. Bonito tilapão. Deixa se inscrever lá. Fabiano Pereira. É nós na pesca, beleza? Aí, eu e o seu Jair aí, meu vizinho aí. Estamos aí fazendo a pescaria à noite de tilápia. Só as nativona. Que linda. Olha a largura dela aí, ó. Isso aí. Tentar desembolar agora aí. Embolou tudo aqui. Valeu, parceirada. E galera, o sistema que eu tô pescando aí, ó. Caguetinha. O famoso dedo duro. Starlight aí, ó. Passei uma fita isolante aí. Na ponta da... do caguetinho. E tá aí, ó, girador, um chumbo bem levinho e a massinha aí, ó, ração de postura de galinha e uma massa de minhoca e duas massas Letiflox. E tá dando resultado bem, hein? E ó, um lunetinho micro. Linha 030, for 25 melhor ainda, mas como tá saindo umas tilápia aí de 1 kg para cima aí, eu tô usando a linha 030. Isso aí.
tirar mais bucuda da água. Mais uma bucudona aí, galera. Isso aí. Obrigado, Sujo. Aí, galera. Mais uma. Ó, galera. Mais uma bocudinha aí, ó. Aí tá valendo, ó. Isso aí. E anzol na água pra ver se vem mais bocuda. Sendo aquela lanterna lá no chão, né? Nossa, essa tá brigando bem, hein? Olha, tá tomando linho. Que bonita, rapaz. Aí, ó. A quinta aí, ó. Essa dá uns 2 kg aí, hein, brincando. Que 2 kg vai dar uns 3 kg, hein? Olha o tamanho do tilapão. Aí, ó. Isso aí, galera. Se inscreva no canal lá. Fabiano Pereira. É nóis na pesca aí. Nossa, que tilápia bonita, ó. A bocona da bicha aí, ó. Pescaria noturna. Tamo indo na ceva aí. Já vem a tempo aí, cevando. Aí, tá dando resultado, ó. Só nativa. Que lindo tilapão. Aí, galera. Mais uma vez aí pra vocês, ó. Tô emocionado aí, ó. O tamanho da criança. Olha minha mão ficar pequeno perto dela. Isso aí. Bom, galera, aí, ó, mais um resultado aí de mais uma pescaria. Fiz uma pescaria noturna. Não deu para filmar bem lá por causa do escuro e eu não quis clarear muito para filmar as tilápias para não espantar elas da ceva. Mas aí a pescaria aí, ó. Beleza? Valeu, fiquem com Deus.